Tô vendendo um imóvel, agora a sofrência mudou. Vem comigo, vem. Anunciei um imóvel pela metade do preço. Comissão de 40% pra ver se eu vendo ligeiro. Se o sem teto pedisse, nesse momento eu doava. Pra não ter que pisar nesse chão que ela pisava. Eu não posso mais viver onde fizemos planos. Pra facilitar, tô dividido em 300 anos. Vende essa casa, não fico mais um dia. Nessa cama fria que a gente chamava. Vende essa casa, com tudo que era dela. Com o quadro que a gente deixou a nossa cara. Nosso ninho de amor e a fé. Agora apenas quatro paredes e o teto. Nosso ninho de amor e a fé. Apenas quatro paredes e um teto. Se inscreva no canal youtube.com/Luiz Henrique Divulgações. Anunciei um imóvel pela metade do preço. Comissão de 40% pra ver se eu vendo ligeiro. Se o centavo pedir, nesse momento eu doava. Pra não ter que pisar nesse chão que ela pisava. Eu não posso mais viver onde fizemos planos. Pra facilitar, tô dividido em 300 anos. Vende dessa casa, não fico mais um dia. Nessa cama fria que a gente chamava. Vende dessa casa, com tudo que era dela. Com quatro que a gente deixou a nossa cara. Nosso ninho de amor e afeto. Agora é apenas quatro paredes e o teto. Vende dessa casa, não fico mais um dia. Nessa cama fria que a gente chamava. Vende dessa casa, com tudo que era dela. Com quatro que a gente deixou a nossa cara. Nosso ninho de amor e afeto. Agora é apenas quatro paredes e o teto. Nosso ninho de amor e afeto. Agora é apenas quatro paredes e o teto. DJ Felipe Som, o melhor do som automotivo. Casa,